Ah, que lindo esse balde caro pra cacete. Olha só, ele dobra, viu? Isso é sensacional, né? No vídeo é lindo, ela coloca um monte de peças e ainda mostra várias velocidades. Mas na real não passa de um balde caro pra cacete, é isso aí, meu amigo. Essa M não lava nem meia suja de pó. Se você tá esperando um milagre, não é desse produto que vai sair. Vai por mim, olhando assim até que engana. Mas essa M não tem força pra girar nem a água que você coloca nela. Parece que a única coisa que funciona de verdade é essa saída de água que tem atrás delas. Já tô avisando, quer passar raiva, compra uma dessas.